matéria aqui na Antonieta e hoje eu vou ser obrigada a mostrar minha comprinha. Sim, maravilhoso. Das outras vezes eu não mostrei, mas hoje eu vou mostrar, porque eu sei que vocês adoram quando eu mostro. Cami, vou mostrar a faixinha. Uhum. Gente, olhem o que é este vestido. Chegou é ontem. Tudo na vida de uma pessoa. Primeira pessoa que prova é a Cami, já levou. Ó, e ele tem uma faixinha linda, ó. Maravilhosa, que lindo. Pra dar uma acabamento. Isso aqui tu pode usar com um blazerzinho preto, só ele. Sim, ai, aqui dá pra jogar muitas combinações diferentes. E eu fiz questão de mostrar pra vocês, gente, porque pra mostrar o quanto a Antonieta veste mulheres de todas as idades, isso é importante. E de todas as ocasiões, né, Carmen? Porque com certeza. Todas as ocasiões, né? Esse aí tu vai poder usar num evento. Esse aqui eu posso usar até numa gravação. E numa gravação, não é verdade. Que dúvida que eu vou usar numa gravação. Ela disse que tu vai usar antes do que tu imagina. Verdade. Eu tenho certeza, porque realmente ele é muito lindo. Imaginem ele com uma carteira verde esmeralda. O que, que tu acha, Cami? Maravilhoso. Lindo, né? Mais. Não, e o pior é que eu tenho um sapato verde esmeralda também. Então daqui a pouco vai estar lá no Dicas da Carmen. É, acompanhe lá no Instagram. Ilustrado. Mas, gente, assim, ó, vocês veem o quanto a Antonieta é versátil, o quanto aqui a gente encontra moda pra todas as idades de mulheres, não é? E todos os estilos também. Verdade. E agora essa coleção de verão tá incrível. Incrível. Porque as peças estão muito versáteis. É, e a moda festa, né, nessa estação vai ser super fluida, leve. Vamos começar por esse vestido aqui, que é quase um regatão em cima. E ele é lindo de morrer. Olha que é o caimento dele. Sim. Um tecido. Eu separei três vestidos diferentes no mesmo tecido, e no mesmo tom. E para aquelas, ó, que não gostam de marcar cinturinha, é pra usar ele assim, simplesmente. Não ele é um vestido bem vintage, assim, né, não, Carmen? Não, ele é um show. Com esse recorte aqui, não sei se as meninas vão conseguir ver de casa. Não, acho que sim, porque e é bem elegante. Então, ele é lindo. Assim, pra aquela... Aquele evento, aquela formatura, ai, não queria ir de longo. Sim, ele não ele é midi nem longo, não exatamente. É? Ele atende as duas situações, então, não é? Então, assim, ele é ideal pra uma formatura, inclusive um casamento, né? Como a Carmen falou, jogando os acessórios certos, ele vai pra qualquer ocasião. Bom, esse aqui, eu sou suspeita pra falar primeiro, porque eu adoro um transpassado. Com essa manga aqui vazada, então, ele tá incrível. E um cadeirão. Todos eles são da mesma marca, não é? Isso, são da Amíssima. Da Amíssima, que é uma marca maravilhosa. Eu acho que eles têm super bom gosto. Tecidos incríveis, as estampas são super exclusivas. Super. Chega e sai, né? Eu tô vendendo super bem. Bom, mas a Amíssima não tem como... É, e a modelagem é muito boa, né? Os tamanhos eu acho bem democrático. O G é G mesmo, né? Um G pequenininho. Não, e é impressionante como os vestidos da Amíssima, eles... duram no teu close, não é? Exatamente. Eu até semana passada, no programa da semana passada, eu tava com o vestido Amíssima daqui da Cami. Ai, que o verdinho. O verdinho, que eu mandei degotar, tu viste? Arrasou. Eu cortei, mandei degotar. Ficou perfeito. Ficou perfeito, não é? E eu uso ele, foi uma das primeiras peças que eu peguei aqui na Antonieta. Sim. Não é? Lá no iníciozinho. E já usou e até hoje vezes, né? Eu uso ele e adoro. E a modelagem é muito boa e eu acho que também até as estampas são estampas da temporada, são coisas diferentes. Bom, aqui a gente tem um modelo mais longo, não é? Super uma pegada assim pra madrinha de casamento. Tá chique, festas ao ar livre. Essa faixa aqui, ela é solta, não? Sim, também dá pra tirar também ela. Dá pra tirar, vamos tirar só vamos pra tirar mostrar só pra gente ver como é que ela fica, Cami. Bom, gente, ele sem a faixa, ó, ele desce mais a cintura, não é? E uma pessoa que não tem tanta cintura também pode usar, né? Exatamente. E a faixa ajuda se quiser deixar mais abusado, claro, né? Com mais esse caimento. Sobe ele, ó. Exatamente. Com os babados. Super. Super linda essa cava americana aqui, é maravilhosa, não é? Valoriza. Principalmente quem não tem muito seio, né? É. Mas ele é um corte democrático. Vai bem em qualquer idade, porque não gosto muito de decote. E uma formatura, um casamento, enfim. Não, tá aberto, e até com uma rasteirinha, né? Até com uma rasteirinha. É verdade. Não, eu ia dizer porque ele vai a tudo, não é? Esse aqui é um vestido que tu bota uma rasteirinha mais fina na praia, numa festa de noite. Com tu certeza. Vai tranquila, né? Elegantérrima. E o fúcsia é uma cor que veio pra ficar, né? Que é uma variação ali entre o roxo e o rosa. Não, e ele é bom porque ele vai... veste super ele bem. Ele veste super bem. Morenas, loiras, bronzeadas, branquinhas...
ele entra em qualquer cor, não é? É, não, é uma cor que não tem erro, né? Não, não tem erro. Mas claro que aqui na Antanita não tem só fúcsia. Não! É uma paleta de cores que eu vou te contar, não é, Cami? Com certeza. E um acervo aqui de mais de 500 peças. Mais de 500 peças à pronta entrega. Lembrando que a Antanita também tem ateliê próprio, então dá pra mandar fazer, não é? Exatamente. Se tu gostou, por exemplo, deste vestido, mas quer uma outra cor, com uma outra estampa e não tiver na loja, a loja confecciona. Exatamente. Não é? É isso aí, Cami? É só chegar aqui com a ideia, com a disposição para fazer uma peça que a gente está disponível. É isso aí, gente. A Antanita fica aqui na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, tem estacionamento na frente, manobrista, super fácil de chegar e tem um atendimento super personalizado, não é? Com certeza. Inclusive, para horários alternativos, é só ligar e agendar que a gente atende com o maior prazer. E a gente sai feliz daqui, ó, como eu tô saindo hoje com essa sacolinha, que ela disse que já eu sou uma excelente compradora, porque eu sou rápida. Já olha esse, gostei e serve, né? Ela botou o olho e serviu. É isso aí, são muitos anos trabalhando com moda, não é, Cami? Verdade. Semana que vem é claro que a gente bate o ponto aqui para mostrar as novidades para vocês. O Feminíssimo agora chega aqui no Beco da Barão e nós estamos no Pedro Toigo. Hoje eu vou gravar com o Pablo, porque o Pedro tá vendo os últimos ajustes da loja de São Paulo, não é, Pablo? Exatamente. Que chique, não é? Que orgulho do Pedro, não é? Vai expandir pra lá, vai ser só sucesso. Os jardins, não é? Os jardins. Então, São Paulo que aguarde, Pedro Toigo está chegando e chegando com coisas maravilhosas. E hoje a gente vai falar de bolsas. E eu quero mostrar pra vocês a minha que eu estou usando hoje, ó. Que eu amo, que é de pirarucu, que cabe a vida aqui dentro, tudo, tudo, né? Tudo. O que eu botei aqui dentro não tem noção. Mas é que é muito prático, é, né? Igual a essa, tem essas outras duas aqui na pronta entrega. Que é, essa aqui é um café, não é, Pablo? Isso, exatamente. E essa aqui é o açaí, é o açaí. Né? Que olhem que cor maravilhosa, gente. Vocês não têm noção do espaço interno dessa bolsa. E ela pode ser carregada assim, ou atravessada, tira-cola, ou na lateral. Exatamente. Que vale tudo, né? E também é que a gente faz várias cores, né? E também nos outros sim, cores. Sim, por encomenda também pode ser feita. Na cor que você quiser, em piton, em pirarucu, em guia, vários. Vários tipos acabamentos, de coisas, não é? Isso. Posso mostrar? Pode, esse aqui é um pode protótipo, gente. A gente tá mostrando em primeira mão. Ela nem está no couro certo, mas olhem o que é isso aqui. Se não é o luxo dos luxos. Essa é a novidade, Adriana. Não, ela é maravilhosa. Adriana? Adriana. Ó, e dá pra carregar também assim. A gente pode tirar a alcinha. Vamos tirar. Não, eu achei ela incrível. Achei uma peça super diferente. Olhem que linda! Ela é linda de morrer. E já está aberta para encomendas. E olhem aqui, ó, esse barbicacho tem uma correntinha aqui, não é o couro. É demais, né? É linda. E ela vai vir em croco, né? Um cor exótico, um exótico novo que tá entrando pra gente. E diversas cores e já tem lista de espera até. Não, eu acredito, porque ela é muito, muito linda. Entre na lista de espera. Quanto tempo pra entrega, Fábio? Ah, uns 20 dias. 20 dias. Mais ou menos, mais né? Ou menos. E essa tua pochete que tu tá, vamos falar dela. Ela cabe tudo também. Bem, né? É uma pochete que dá pra te usar também como uma bolsa, porque ela vem com... Não, e não adianta não, é, Pablo? A pochete, ela voltou tem e tudo. Ela ficou e acho que ela não sai mais de cena, gente. Porque é muito prático, tiveram pessoas que torceram o nariz logo que ela apareceu e tiveram alguma resistência, mas depois que tu começa a usar, ela dá uma liberdade. Sim. Que é incrível. E uma assim, a gente tá super arrumadinha. Ainda não mais é? De piton, né? Ainda mais de piton, né? De piton a gente ama. Ama. Vamos mostrar então uma bolsa maior. Que é essa aqui, que ela é maravilhosa também. Ela pode ser usada de mochila. Tá? Tem várias formas de usar as ela, né? Pra... As costas pra usar como ó, mochila. Isso aqui pra usar como mochila. Tu pode usar ela assim. Tu pode usar ela assim, ou atravessada. E agora é uma época assim que a gente sai nos finais de semana, ela é perfeita e ela é toda molengona, né? Sim, e cabe muita coisa. Muita, né? Tu quer fazer uma viagem, quer usar como mochila, cabe uma muda de roupa, mais de uma muda de roupa. Não, e o que tá a cor? Sim, perfeita. Mas pode vir na cor que você quiser também. Também. E, por último, vamos mostrar aquela clutch ali de... Pirarucu. Pirarucu.
que é linda, ó. Ela vem em duas cores, ela é chiquérrima. E essa aqui, gente, é uma bolsa assim, ó, que ela vai do dia à noite. À noite. Né? Qualquer ocasião. Basta a gente ter atitude pra carregar. Exatamente. Né? Exatamente. Mas com piton é muito difícil a gente não ter atitude. Não, não é como, tu coloca um piton. Pode botar até um trapo que tu tá vendo, né? Exatamente. É isso aí, gente. O Pedro, então, com muitas novidades em São Paulo, em Atlântida. Vem muita coisa por aí, não é? Muitas novidades, a gente chegando e as novidades chegando aqui no showroom. Mas você pode vir direto aqui no showroom, tem muitas peças à pronta entrega. E também sob encomenda, final de ano tá chegando. Não dá pra esquecer que em dezembro as fábricas param e daí a gente não consegue encomendar mais nada. Então quem quiser encomendar tem que ser agora. E o Pedro Torigo fica no Beco da Barão, na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. Então a gente entra no, até o fundo do beco, vê uma escadinha, uma sacadinha, é o Pedro Torigo.